só resolvi trazer essa série. Eu coloquei lá no comentário que eu não ia mais fazer essa série. Eu resolvi trazer. Eu já tô com fogo, eu já tô com tudo, mano. Ô, louco! Nossa, 193. Parece que eu segui 200 metros, mano. Então vai, Taparão. Vai que é sua, Taparão. Dá uma manobra. Ah, não, Taparão. Que lixo. Aê, tio. Mais uma? Não. Não, você tá de brincadeira. Então bora de novo, vai. Vai. Ai. Meu Deus, não. Mano, já deixa o comentário qualquer jogo aí pra mim baixar e gravar, beleza? O que vocês pediram? Se der, né? Calma aí. Não vai, né? Eita, Taparão! Não. Nossa, mano. Então vamos lá, né? Boa.
Eu vou dar uma pausa pra vocês pra sentir. Né? Galera, e o vídeo acaba por aqui. Falou e fui!